Ação! Ter um amuleto amarelo com o amor bordado dentro. É tempo de cavar as palavras secas no fundo do pescoço. É tempo de descobrir o rubi que você pensa que é uma pedra nos sapatos. É tempo de nascer o poeta inato que você é. O abismo do ser sozinho fica nos limites das forças. Atravessar por inteiro depende da prática do timoneiro. É desviar o barco por águas claras e maré calma, pois os limites das forças são as divisas com a alma. Aguenta o barco firme, aguenta o barco com muita calma, irmão. Você é o juiz que se julgou perdido. Sua própria mão bateu as três marteladas pregando a sentença. Existe um oásis em cada um dos lados de teu corpo quadrado. Escolher seja sul, seja norte, seja leste, seja oeste. Adiante, deserto e oásis são a mesma coisa. As mesmas partes do caminho andado. Não existe caminho errado. Existe preguiça de continuar para qualquer um dos lados. Changing hands, changing hands.
Changing hearts, changing lives, changing times. De manhã e na etiquete de tarde. Tá pertinho da Nova Maria. Exatamente, eu, era o CIL, eu fazia CIL. O Lore. O laboratório era dela no banheiro do Júlio. Exatamente. A gente revelava Lore, e ampliava Lore, as fotos Lore, lá dentro. James, né? Lore. James. Filmava de manhã na de manhã, Crazy Love. E de tarde na etiqueta. E era a mesma equipe, o mesmo fotógrafo, mesmos atores, só mudava o diretor. Só que os dias eram e era um para um. E era um para um. Um para um. Não tinha repetição. Mas disse que quando a os gente... dias eram enormes, né? Dava para você. O dia acabava 10 horas da noite, né? Da... Enfim. Mas disse que quando a gente morre, a vibração, o corpo astral ainda fica em volta umas 24, 48 horas, vendo tudo. É. Vendo tudo. Agora, se eu estiver aí em volta, vendo tá aqui, aí, meus amigos, estamos aqui. Ele está aqui do lado. Tipo, estão ali filmando. É, e se tiver... Se tiver alguma lacuna, ele nos lembre, né? Esse enterro nunca houve enterro como esse. Eu o Garay também ajudava. Não, era outro. Quando eu conheci o Garay, o maior ladrão. Vem cá, Fábio. Vem cá, Isabel. Vem cá. Ladrão de estrelas. Não, o Garay era o maior ladrão de livros de Belo Horizonte. Ah, isso é pra ele era um mestre em roubar nas livrarias. E levava uma pessoa para dar bandeira, os filhos não ficar atrás da outra, ele roubava. E ele dizia que o homem inteligente é aquele que tem a maior biblioteca de livros roubados. Ele tinha a maior biblioteca de livros. Mas ele tinha a maior biblioteca. Ele tinha aplicou o Balzac. Mas assim, roubava muito ali na Rua da Bahia, tinha uma livraria ali embaixo. Depois o Sérgio Lara é que viveu esse personagem. É, tanto que ele tinha inspirado no Guará. O Carlão sobe. Hein, Carlão? O Guará era o nosso maior ladrão naquele tempo, inclusive, hein? Tinha um aparelho. Tinha um aparelho para roubar livro, que era uma sacola com uma caixa com fundo falso. Ele abria, enfiava o livro e voltava. Tinha uma molinha fechada. Tinha uma borrachinha, né? Então ele vinha com a sacola. Corre para cá. É quadra 77. E a gente ficava dando quadra bandeira lá na frente, todos os caras ficavam olhando para você. Uma rede de árvore. Mas ele tinha um aparelho para roubar. Ele tinha uma máquina de roubar livro. E a expressão com as nuances, obras, zero a meio, né? Olha, mas fala fora aqueles dois lá. He's great. E o Robert De Niro se apaixonou imediatamente pelo Guarani. Hold him, man! Closer! He'll not escape! Que é bonita essa câmera em cima do. Olha a bonita a foto. É. Beijo, Guará. Quanto Deus, esse é o bicho. Guará é o lobo. Guará, você sabe disso, Guará. Eu conheci o Guará. Guará, nos encontramos lá. Guará Rodrigues, foi talvez o maior ator underground do Brasil. Boas lembranças essas, hein? Deixa eu te falar uma coisa.
Levi saiu de perto. Depois daqui nós temos que ler o que eu proponho, que a gente se reúna num lugar. Tomar uma cerveja. Fazer uma cerveja, um brinde ao Guará. Eu faço questão eu também. Eu faço questão, porque enterro de gente bebo, que bebe, tem que beber quando acaba. Você não precisa beber o Guará lá em casa. Você não precisa beber, pegou você tomar Guará. Uma garrafa de cachaça que eu tinha lá, da Salinas. Falei, Guará, você vai tomar um gole. Não vai tomar mais. Aí ele... Salina? É Salina, melhor cachaça. Eu sei. Aí botou... Até eu quero tomar Salina. Aí ele pegou, deu gole. Aí falou... Mas virou, garrafa. Aí não, vou falar. Agora você tem 60 e pouco, eu não vou mesmo. Tá, bebe sem que ser. Agora eu vou o seguinte: vou pegar o telefone aqui, vou ligar pro Nevi. Vai tomar porra. O Nevi acha que manda em mim? Não manda porra nenhuma. O Geraldo falou isso com ele. Vou ligar pro Nevi. Vou falar com o Nevi, vou chamar o Nevi. Ele falou assim: porra, é a segunda pessoa que me fala isso. Agora foi você. Porra, a segunda pessoa que me fala isso, eu quero que ele me se foda. E na edição? A edição era ótima, assim. Na edição do filme do Neville, no Índio, o Guará fazia: ele não quer que eu beba de bandeira nenhuma, vamos ali comigo. Aí chegava lá no hotel, né? Um conhaque. Aí o cara foi uma lâmina, um copo inteiro. E voltava lá e dormia. Guará, vou botar o filme. Neville reclamar. Ai, Guará, eu não tenho muito. Eu tentei salvar a vida dele o tempo todo. Comigo, ele sempre teve o apoio para não beber. É verdade. Com outros, você vai beber. Porque você eu queria acha que ele morreu continuasse. Porque bebia? Claro, ele morreu bebendo. Porque bebia? Claro, porque isso o álcool aumenta a pressão e o coração explode. É verdade. Foi o álcool. O álcool, nós vimos, o excesso, álcool. Você vai ter um problema de aneurisma ou de coração. E ele tomava um comprimido para baixar a pressão. Tomava o coração. O médico dele de Cabo Frio, que é o Sérgio, falou isso. Você não tem mais um ano de vida. Não, falou assim pra ele, não aposto, Guará, uma ficha na sua vida. Na sua vida, você vai acabar. Ele morreu de beber, porque bebia demais. Claro, ele... E aí? Bebendo o quê? Uma garrafa de cachaça por dia? Não, é uma garrafa de vodka. Não para. Só para quando estiver alucinado. Só para quando cai no chão. Dorme. É um negócio impressionante, não é uma coisa satisfatória. Eu sabia que ele estava no Ele gostava muito daquela frase do Maia Cobbs. Mais de morrer de vodka do que de tênis. Mas ele nunca ia morrer de tênis. Tá gravando isso aí? Tá gravando. Vê lá que vocês... que fala, vê lá o que vocês estão falando. Hein? Espere por nós, Guará. Espere por nós. Então, me lá. Prepara o salão. Vamos preparar o salão. Birita, vamos buscar a Birita, porque essa cena é completamente imprópria para uma última homenagem das nossas bebelanças. Quem é que lê latim aqui? Libris, ex libris. É a livre. Se continuar bebendo, eu vou chamar o Nevi. Libra, essa Libra é ser a Libra. E Libra, pelo menos, uma Cuba Libra. Essa que é o negócio. É o pó. Libra, pelo menos, uma Cuba Libra. Libra será livre. Acho que é a libertação que vem com a morte. Ó, encontrando com o Milton, dá um beijão nele, hein? Milton Gontijo. Libris ex libris. O Carlão que é poeta aí, que é intelectual. Libris ex libris. Enquanto ele não bebeu, acho que era livre e voltou a ser livre. É provável. Deve ser era livre e voltou a ser livre. Hein? Falar sobre 8:30 do Felipe Quintelo, que está completando 45 anos esse ano. Uhum, uhum. 8:30. Obra-prima. Revi o filme outra vez, aluguei. Guido Anselmi. Guido Anselmi. Guido. É o diretor. Guido. Maestro. Guido, maestro. Comendador. Hum? Tinha um cara com o telefone. Comendador. É. Comendador. Mas é a ruptura do neorrealismo com o abstrato. Né? Exatamente. E é o cinema começa a ficar em torno do umbigo, né? Começa a ser o cinema do umbigo. Né? O cinema da psicanálise. O cinema começa a se autorreferenciar, né? É o hiperrealismo, né? O realismo começa a chegar num homem, né? Num homem mesmo, no umbigo, né? No inconsciente e tal. Fellini e Antonioni, né? L'Aventura, aqueles filmes. E 8:30 é
É o mais, né? É uma virada que é a confissão, né? A confissão é, de infância, mulher, de morte, vida. Dificuldade de criar, né? Dificuldade de criar. Eu vou te mandar um segredo. É incrível. É genial. É um filme que acontece em cima do não filme. É um filme que não acontece, você faz um filme. Né? Mas é o negócio, o filme vai não crescendo, aquela escadaria. O que vai ser isso? Ah, é science fiction, o que é isso? Agora ele faz science fiction. E é o primeiro filme que a Cláudia Casinari fala, faz com a sua própria voz, sabia disso? Ela era dublada. Então, 8:30 o Fellini falou assim, você vai falar, você vai se dublar, entendeu? E a do quê? Ele tá igualzinho a Julieta Massini. É. Cabelo curto. É. Ó. Exatamente. É. Mas você acha que é mesmo o rompimento do neorrealismo? Que até ali ele foi... É o rompimento. Desculpe, meu cara, o enterro, a gente tá falando de censura. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. É o fragmento, a verdade, a razão. Ah, papà, a me mi sa che la vita non è niente. Beh, certo, la morte è tanto. Quando uno è morto, tutto quello che doveva fare, l'ha bello fatto. Para fazer a interferência, a câmera está ligada para enterro outro, fui gentilmente convidado. Então, eu quero saber, é o seguinte, nós estamos aqui com o nosso amigo, eu sou a favor de não enterrar, de cremar. Eu, por mim, enfrentaria um avião e iríamos para Trancoso cremar com a Messega, que é uma madeira cheirosa, sagrada, semelhante ao sândalo indiano. Mas enquanto isso não acontece, já que estamos esperando o Pereira, eu vou providenciar alguma alimentação líquida para nós podermos manter a forma. Não é isso, Guará? Você me entende, tamo a olhar. Desde 1950, agora já que chegou lá, ninguém tem aqui, está todo mundo aí. Ele estava ali atrás da igreja. Não acha? Aí, pronto, vamos fazer isso aqui. Começa, que vamos levar embora, então. Você vai para casa. É, vai pra casa então, já que não encontraram nada. Guará tem Manda o Guará pra Nem sombra de Guará. Guará era a estrela da Kombi. Quando a gente estava indo filmar, o Guará era estrela. Na Kombi não tinha ninguém, não tinha nenhuma primadona, não tinha ninguém que roubasse o espetáculo genial que o Guará fazia. Depois, na hora de filmar, ele relaxava um pouco, tal, né? Travava um pouco às vezes. Mas na Kombi, o Guará foi o maior ator que eu conheci na minha vida. A maior primadona do cinema brasileiro. Tchau, Guará. A cachaça. Ele disse que o Guará morreu por causa da bebida. Claro, teve um colapso, o coração explodiu. Pega aí, Zé. Pega aí, melhor. Aí. Vem pra mim, vai. Esse tempo todo eu tive aqui no tempo. Que bom.
Falando junto ao mesmo tempo, entendeu? Guará e adorar aí. Guará. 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 Guará.
Guará.